companheiros, companheiras, amigos e amigas desta grande figura humana e desta grande liderança que é o nosso amigo, companheiro Frei Sérgio. Frei, nós todos estamos aqui, eu estava olhando a fisionomia de cada companheiro e cada companheira, porque ao longo destes anos, Ronald, o Frei Sérgio sempre foi ao nosso lado um símbolo de muitas lutas, como diz ali na tua faixa, Frei. Eu e o Ronald somos médicos, eu era secretário de saúde de Porto Alegre quando o Frei Sérgio fez uma greve de fome para lutar por um direito junto com o nosso povo. A história de vida de cada um desses companheiros e companheiras que aqui estão se cruzam com as lutas dos movimentos sociais que nós construímos, com as lutas que o Frei Sérgio, junto conosco, ajudou a construir. Reginete, Nereu, companheiros e companheiras. E agora, Frei, tu é de novo candidato a deputado estadual. E todos nós, estas lutas, e todos nós que queremos um Brasil melhor, queremos deputados estaduais com esta história de vida, representando estas lutas, Frei. Então nós estamos aqui para te dizer, força, estamos juntos, vamos construir juntos o teu mandato e temos segurança de que o teu mandato será ferramenta de transformação social. O nosso futuro, companheiro Frei Sérgio, em 58 dias, construir o maior movimento de massas da história deste país para levar Lula à presidência do Brasil de novo e devolver esta bandeira brasileira na mão de todos os brasileiros, porque a bandeira é nossa.